Sejam todos muito bem-vindos. Faremos hoje uma aula de concordância verbal, de olho numa banca, a banca que fará o concurso da Transpetro a Hill, uma banca muito tradicional, voo tranquilo, estabilidade total. Nós temos na banca Hill características de uma prova bastante é, previsível, uma banca em que alguns dados gramaticais têm alta recorrência e é lógico, né A parte mais flexível sempre recai na interpretação de texto, mas a parte gramatical precisa funcionar muito bem. Eu sempre procuro imprimir na memória dos alunos de que o primeiro ato de quem se prepara para concurso é ultrapassar as barreiras do estudo gramatical, porque a interpretação ela faz parte de um movimento contínuo, de prática, de reflexão até o dia da prova, mas a gramática, que tem um histórico não muito agradável na vida de cada um de nós, precisa entrar como o grande movimento que produziu fatores positivos para que a pontuação chegasse lá. Se eu não faço a gramática funcionar, eu fico sempre no meio. E concurso público não é ficar no meio, é sempre pensar na excelência. Fazer o melhor, tem que fazer uma prova com a mentalidade de excelência. Nunca, ah, fui mais ou menos, o mais ou menos já não é mais suficiente. Tá bem? Então, nós vamos fazer aqui a aula de concordância verbal. E eu, na semana passada, coloquei o título, né? Concordância verbal de A a Z. E durante a semana, fui procurando material da Cesgranrio Hill e há muitos materiais. Realmente, nós vamos percorrer de A até Z inúmeros fatos gramaticais. Só que nós não vamos né, ficar muito tempo em cada um dos itens estudáveis. Procure ser organizado na aula de hoje, marque aquilo que fugiu do seu conhecimento, registre aquilo que você fala, eu não estou bem nisso daí, tá bom? Porque nós vamos hoje realmente fazer uma longa caminhada. Se prepare aí, quem está com fome come alguma coisa, quem está com sede, beba alguma coisa, banheiro não dá mais tempo de ir, porque a caminhada vai ser muito longa. Talvez, né, na, na produção de slides, foi a produção que mais slides deu, então nós vamos ter bastante volume. Tá bem? Então haverá rapidez, mas muito volume. E por isso, quando faltar a informação, interajam comigo, mandem dúvidas. Né? Vão, vão produzindo essas noções com as quais vamos lidar hoje com mais ou menos profundidade de acordo com a dor que cada um aí sentir. Beleza, Vamos começar então, nós estamos na aula de concordância verbal. Ah, o tema né, é pegar essa concordância e ir de a, a Z. O que, que significa isso? Significa que quando você for estudar concordância verbal, procure dar o foco, né, em três partes, em três estudos. Quais são esses três estudos? A regra geral, como vocês vão perceber, ela em outras bancas produz uma infinitude de questões complexas. Você pega uma Carlos Chagas, por exemplo, ela deite rola aí na regra geral. Como a banca hoje focada é César Rio, ela não toca muito na regra geral. É incrível, né? A regra geral. Passa completamente a parte, fica totalmente à, à borda daquilo que é o essencial nas questões de concordância. Tá bem? Então, nós temos grande volume no número 2, com os sujeitos especiais, e grande volume nos verbos especiais. A grande, mas grande, grande volume mesmo. e Isso te leva a uma reflexão de focar. Quando chegar ali o que é relevantíssimo, eu dizer assim: ó. Se não sabe, estude porque isso está caindo em quantidade. Em quantidade. Na semana retrasada, nós tivemos um encontro também focando a Transpetro, também a Cisgran e lá nas últimas provas, nos últimos cinco anos, eu levantei percentuais de quanto cada tema está caindo. E o campeão, naquela aula da semana retrasada, o campeão foi a voz passiva sintética. Nas questões de concordância. Então, uma estrutura verbal muito especial. Tá bem? Então, vejam que nós temos três pontos organizadores. Eu olho para a letra A, se ela tiver uma oração ou duas, eu vou analisar uma por vez. O que caiu na letra A? O que caiu na primeira oração da letra A? E aí você tem três caminhos para organizar a teoria, para saber ler a questão, para poder fazer a regra ser efetivada como certo ou errado aquilo que a banca propôs, tá bem? Vamos dar o primeiro foco na regra geral, porque ela acaba surpreendendo muita gente, infelizmente. Muita gente não conhece a regra geral. Eu até quero preparar uma aula entre o que você aprendeu, e eu tô nesse, nesse meio também, né? O que você aprendeu e o que você deveria ter aprendido. O que você aprendeu e o que você deveria ter aprendido. Então nós aprendemos, por exemplo, lá na vida escolar, o porquê da pergunta e o porquê da resposta. Mas isso daí não dá para você andar 10 metros numa prova. Né? Então, o que você aprendeu e o que você deveria ter aprendido? Na concordância verbal, capítulo essencial, capítulo que está em todas as provas, às vezes com mais de uma questão. O que, que você aprendeu? Qual que é a regra geral? É a mesma que eu aprendi. O verbo concorda com o sujeito. E hoje eu tenho que chegar para vocês dizer: não. Não é exatamente assim a regra geral. A regra geral ela traz então um detalhe: o verbo concorda com o núcleo do sujeito. Vai ficar bem visível você distinguir o que é o sujeito, termo, né, que se relaciona com o predicado, e o que é núcleo do sujeito. Na hora que a sua cabeça distinguir o que é sujeito e o que é núcleo do sujeito, ó, 10. Muito bom, ok? E uma característica fundamental do núcleo do sujeito é ele não vir preposicionado, pois pois ele não é subordinado. O preposicionamento pressupõe né, a subordinação de um termo ao outro. Como o núcleo do sujeito nada o subordina, ele é um termo que não virá preposicionado na língua portuguesa. Tá legal? Então observem que nós temos aí uma regra revista. Aí você aumentou a lupa, está enxergando melhor e com mais precisão. Ao mesmo tempo, tem uma ferramenta nova que é observar que o núcleo que está dentro do sujeito ele não virá preposicionado. Então, numa construção como essa, que eu tirei da prova, tirei da prova, lá na prova estava errada, e como nós estamos começando aqui, eu já corrigi. Então, é uma alternativa de prova. Os objetivos do patrocínio do empreendimento não se restringem à contribuição proposta pela empresa. Na prova já estava restringer no singular, tá bem? Então observe, o sujeito é os objetivos do patrocínio do empreendimento. Tudo isso é o sujeito. Veja como o sujeito pode ter uma, pode ter dez, pode ter vinte palavras. A noção de sujeito é uma. A noção de núcleo do sujeito é outra. O verbo restringem no plural concorda com objetivos. Os objetivos do patrocínio, do empreendimento, não se restringem. Os objetivos não se restringem. Só que daí eu preciso avisá-los, eu preciso avisá-los que a banca não está aqui para nos ensinar. A banca não existe, ela não se constitui como parceria. Ah, parceria, é, banca e candidato? Não, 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 não tem parceria nenhuma. A banca vai lá e se move para excluir candidatos. A banca se Rio, ainda bem que a prova de português não traz violência. Você tem que ser esperto, mas não traz a violência que outras bancas produzem. Mas estão notando? A banca vai lá e produz armadilhas para te induzir a erro. Se você olhar bem aqui. Há uma armadilha construída. Nessa armadilha é ter o um núcleo no plural, mas ao lado você tem termos intercalados que estão no singular: patrocínio, empreendimento, contribuição. Então, ao redor do verbo, toca uma música singular. Os objetivos ficam lá atrás, os objetivos ficam a quilômetros de distância. E daí uma música singular passa a rodear o verbo. De patrocínio, do empreendimento, não se restringer à contribuição proposta pela empresa. Na prova estava restringer no singular. Tá bem? Tudo ao redor do verbo está no singular, menos ele, o núcleo do sujeito. Então é lógico que você tem que olhar para isso e sentir a má fé da banca. O dolo da banca, ela quer te empurrar para o buraco e ela então produz armadilhas. É aí que entramos, né? O professor e o aluno entramos estudando quais são essas armadilhas da banca. Ah, professor, nunca estudei. Então você tem que fazer uma aula específica sobre regra geral e armadilhas da banca, em que eu vou verticalizar os estudos. Hoje você vai ter uma aula horizontal e não vertical. Tá bem? Como uma máquina, uma máquina de alegria e sucesso, você tem vários botões em que a banca pode aplicar a armadilha. Essa que acabamos de ver, vejam que o núcleo está distante do verbo, a banca intercala termos que estão no singular e esse singular produz uma musicalidade que abafa o erro, que faz com que o erro fique camuflado e a gente, ao ler, não perceba. Então, notem que você tem ali o distanciamento, a intercalação e a musicalidade. É isso que move a cabeça da banca na montagem dessa questão. Ela fala assim: eu vou distanciar o verbo do núcleo, vou intercalar um monte de porcaria que não é o núcleo e vou jogar uma musicalidade colocando o núcleo no plural e esses termos que antecedem o verbo no singular, né? Se a gente pensar na qualidade musical do Brasil você sabe que nosso ouvido né, é um ouvido que às vezes opta pela surdez. Ele fala: é melhor não ouvir, é melhor não ouvir. Se a gente pega né, as músicas e observa a qualidade musical brasileira, né, tem muito sucesso aí, muito sucesso, que é melhor não ouvir. Então, tem aquele candidato que vai na prova e fala: Ah, eu saio concordando de ouvido. É isso que a banca quer que você use essa intuição empobrecida e falta de domínio da precisão da regra é tudo que a banca quer candidato apressado com imprecisão e sem ter as manhas de como a banca empurra o candidato para o buraco então isso aqui que nós estamos vendo gente é o que você tem que ver nas questões isso aí é a prática de concordância verbal para concurso público não vale para a vida vale para concurso público ah, a ordem inversa é outra forma da banca nos enganar colocar ali nos termos que não funcionam como núcleo né, um, uma ideia de pessoa nossa isso chama atenção é a pessoa que não funciona como núcleo do sujeito a presença de pronome relativo a presença de pronome átono como pronome nos pronome lhes né o pronome nos pronome lhes Ideia de pessoa que fica ali dentro, mas pronome nos é pronome átono, pronome les é pronome átono. Nunca serão, nunca serão sujeitos esses pronomes, né? A presença do pronome relativo que atrapalha. O brasileiro tem pouca habilidade de análise quando o pronome relativo que aparece. Então vejam que nós vamos resolver algumas questões e vamos apertar o botão das armadilhas. Então tá certo lá. É isso que eu quero que vocês vejam hoje, como que isso habita o seu ser. Professor, eu nunca vi isso, então corre atrás que dá tempo. Peça para mim, eu te indico aulas em que eu trabalho isso de maneira vertical, em que você vai aprender com detalhes como tudo isso funciona. Tá legal? Vejam como está sua memória em relação a isto. Tá bom? Vamos lá. Um primeiro exemplo, a firmeza para enfrentar desafios e obstáculos Podiam significar a própria sobrevivência. Esta é uma alternativa na prova, certa ou errada? O que vocês me dizem aí? Roberto, seja bem-vindo, né? Acompanhando por aqui. Joia, agradecemos a companhia sempre de vocês. Vocês sempre são a melhor companhia. Tá legal? Então diga aí para mim: essa número um na prova, certa ou errada? Como que vocês avaliam na questão de concordância verbal, esta alternativa? E aí, eu quero que vocês entendam que ocorre exatamente isso, gente. Houve a aplicação da armadilha, distanciamento, intercalação e musicalidade. Vejam como núcleo é a palavra firmeza, para enfrentar desafios e obstáculos, é uma intercalação que produz uma musicalidade plural, mas quem não tiver, então, a exatidão, concorda de ouvido, né? E o ouvido te empurra para o buraco nessa hora, porque o núcleo do sujeito é a palavra firmeza. A firmeza podia significar. O que a banca usou aí? Distanciamento, intercalação e musicalidade. Então, na prova, o correto seria a firmeza para enfrentar desafios e obstáculos podia significar. Tá bem? Então, vejo que a número 1 um está errada. Essa é uma constatação gramatical, joia. Mas você tem que aprender uma coisa que não dá para adiar. Como que a banca engana o candidato na prova? Então tudo isso pode aparecer um pouco mais, um pouco menos, mais sofisticado, menos sofisticado, mas é aí que você vê as entranhas da maldade da banca. Isso dá até para fazer um filme, hein? As entranhas da maldade. É aí que você vê o cérebro de quem manipula a questão contra o candidato. É óbvio. Vamos ao número 2. Durou um dia inteiro as tentativas de retirada do corpo de uma baleia Jubarte. Se você vai para a prova para ler a questão, imitando lá o William Bonner, o Cid Moreira, o Sérgio Chappellin, né? os clássicos da Rede Globo, aquelas vozes graves, você né? vai para a prova e ler. Durou um dia inteiro as tentativas de retirada, retirada do corpo de uma baleia Jubarte. Não vai dar em nada. Você tem que olhar para isso e falar: ah, já entendi. Já sei o que a banca está fazendo agora. Olha o botão que ela apertou. Da ordem inversa. Se uma oração começa com o verbo, há uma ordem inversa. Isso é óbvio. E aí eu tenho, eu candidato, né, eu estudante, eu tenho que olhar para isso e falar qual o sujeito, qual o verbo, qual o complemento. Né? Então você tem que entender que ali a ordem inversa aciona em você uma disposição de ordenar a frase. A banca te dá um caos, você vai lá e dá uma ordem à frase. E a ordem direta é qual é, gente? As tentativas de retirada do corpo de uma baleia, Jubarte, as tentativas duraram um dia inteiro. Então vejam como a ordem inversa né, flui para que você não note o erro. E a forma correta, então, tentativas duraram um dia inteiro. OK? Não só identifique a falha, mas mentalizem o que está por trás. Como que a banca nos engana, né? Veja o número 3. A situação dos moradores de habitações precárias são as piores. Ah, olha que legal, né? Esse predicado são as piores é aquele predicado que além do verbo você tem o predicativo do sujeito, ambos estabelecendo concordância né, ambos estabelecendo concordância com o que. Então vejam como a mentalidade da classificação até nos diz predicativo do sujeito. Mas esse cara aí, os piores, o predicativo do sujeito, não concorda com qualquer parte do sujeito. Concorda é com o núcleo do sujeito. Tá bem? Vejam que, para piorar a situação, lá no sujeito, a situação dos moradores de habitações precárias, você tem um termo intercalado ali. Que funciona na nossa cabeça como um, um chamariz, alguma coisa que chama muito a atenção, porque é um ser humano. Nós aprendemos a fazer análise sintática perguntando quem para o verbo. E o quem nos levaria para moradores. A pessoa ali, o quem moradores. Só que moradores não é o núcleo do sujeito. Vejam ali que moradores vem preposicionado dos. É a preposição de, artigo osso. Então, no sujeito, a situação dos moradores de habitações, você tem um núcleo. E aí você começa a distinguir que o núcleo não é moradores. E por isso que o verbo não pode estar para o plural. E aí a banca começa a se tornar requintada. Então, além da distância entre o verbo e o núcleo, há uma intercalação que produz uma musicalidade, mas essa intercalação ela é sofisticada porque traz ali moradores e moradores traz uma ideia de pessoa chama a nossa atenção os olhos e mentes se voltam para esse termo mais preposicionado ele não é o núcleo do sujeito olhem que interessante né então a mentalidade da banca vai somando armadilhas então essa frase corretamente seria a situação dos moradores de habitações precárias. A situação é a pior. O núcleo do sujeito é a situação. Tá bem? Então vejam que bacana quando você começa a entender a regra, aplicá-la de maneira muito exata e ainda combater a maldade da banca. Isso aí não é algo que a banca achou em algum lugar, é a banca que produziu. Tem as mãos maldosas de quem a produziu. Então, eu não posso olhar para isso de forma neutra. Há má fé por trás. Né? A banca fala: toma um golinho. Esse golinho, é, você não sabe o que você está bebendo. Né? De repente, é um boa noite, Cinderela. Você não pode ingerir aquilo que a banca nos ofereceu. Tá bem? Então, ó, número 3, errada. Ok. Entenda o erro. O verbo e o adjetivo concordando com a situação. Mas não deixe de entender a malícia da banca. Tá bom? Vamos em frente. Número 4. Restava, eu olho para essa alternativa, eu já sei que ela está na ordem inversa. Não precisa ninguém me avisar. Porque a ordem direta é sujeito, verbo, complemento. Se a alternativa já começa com verbo, o que, que eu faço? Eu deixo o olho esquerdo tomando conta do restava. E vou atrás do sujeito. Olhe para o li. Eu já sei que o li nunca é, nunca foi, nunca será sujeito. O li não tem corpo para isso. Não tem forma para isso. Ele tem outras funções, menos a de sujeito. Poucos minutos. Ah, professor, está aí. Ó. Então, se está na ordem inversa, você vai lá em direita. Vejam que nessa questão, existe um conjunto de problemas. Primeiro, a ordem inversa. Segundo, que o pronome li vai remeter uma pessoa. E terceiro, a presença do pronome átono. A presença do pronome átono é a ideia da pessoa né, que ajuda a atrapalhar a construção. Eu me lembro um dia que eu corrigi uma dissertação de um aluno que ele estava falando das fases do casamento né, e como se dava o procedimento de separação dos corpos de acordo com o relacionamento que o casal tinha. E havia uma época dentro das leis brasileiras... Que você casava, tinha que viver para o resto da vida. Tinha que casar para o resto da vida com aquela criatura que você se uniu. E daí ele escreveu, né? Então né os dois é, viviam junto até que a morte os separem. Ele estava concordando com esse os. Na dissertação ficou bem visível isso, né? Até que a morte os separem. Então ele concordou com o os. Que era o marido e a mulher no texto dele, né? Só que é a morte que é o sujeito, e não o pronome os, até que a morte separe os, até que a morte os separe. O sujeito é a morte, a morte que separa. Mas a, o canto de sereia, do pronome os, né? Plural, trazendo a ideia de marido e mulher, puxa, né? É a, a música que a sereia produz, isso é, é famoso em Ulisses, né? que tampa os ouvidos com a cera ou a versão que ele se amarra ao mastro, ele quer ouvir o canto da sereia, mas ele se protege amarrando ao mastro, né? Essa versão é mais bonita porque ele quer ver a tentação de perto, mas ele, ele não quer cair em tentação. Ele quer sentir o que é, mas não quer viver, né? O Ulisses se amarra ao mastro e as sereias com aquela música enlouquecedora atrai todos os marujos e o Ulisses ali amarrado e protegido se, se consegue, né? Consegue sobreviver. Então, percebam isso, como a banca nos induz. Então, a forma correta ali é poucos minutos para a leitura, restavam-lhe. Os minutos funcionam aí como sujeito. Poucos minutos para a leitura, restavam minutos, é o núcleo do sujeito. Tá bem? Então, repito, não é só identificar o erro, não é só corrigir a frase, é também. Ler a mentalidade da banca, saber como ela manipula a alternativa para induzir a erro o candidato. Geralmente, esses itens que estão aí dão conta. Às vezes a banca aperta um, às vezes aperta dois. Aperta tudo? Não. Às vezes pode também. Né? Você vê que isso daí é inspiração. Então, tem banca que vai estar tá mais ou menos inspirada e os botõezinhos vão sendo apertados aí. É a nossa máquina de identificação de dolo de má fé né? a banca quer que você erre qual que é a máquina que ela usa é isso que você tem que botar na tua cabeça então quando eu estudo para concurso público o primeiro passo é aprender a regra o segundo passo é exercitar e o terceiro passo é desenvolver uma malícia que aprenda a ler como que a banca nos induz a erro e isso te obriga a se especializar em bancas, porque as maldades são diversas. Olha que interessante isso, né? As maldades são diversas. Perfeito? Vamos então, agora, à última da regra geral. A última da regra geral, eu venho aqui lhes perguntar. Essa número 5, ela já é uma regra especial ou ela está na regra geral? Regra geral é o verbo concordar com o núcleo. Regras especiais. Você vai ter que se atentar a cada uma delas, a especialidade de cada uma delas. É nesta hora das regras especiais que você entra no varejo, comprando peça a peça, uma a uma, e a memória fala: puxa, mas isso aí é trabalhoso, hein? Por isso, caderno, organização né? é algo que a memória tem que estar em contato visual para ter né, essa, essa, essa permanente visualização e memorização. Então, notem que a, a questão número 5 te pergunta eu estou na regra geral ou eu já pertenço a uma exceção do português? Eu olho para o sujeito, cada um dos funcionários, e esse tipo de sujeito está na regra geral e o núcleo vai ser cada um, porque funcionários está preposicionado, ou cada um dos funcionários é uma exceção no português que vai permitir... Dupla concordância. O que vocês acham aí? Número 5, tá com os pés na regra geral ou está com os pés já numa regra especial? Por isso que eu coloquei exatamente aí como marco, né, uma divisão, uma hora em que você olha para isso e fala assim, professor, onde que eu estou? Onde que eu estou? E eu venho então com a luz, né, eu venho com a luz e falo, calma, esse tipo de sujeito que traz pronomes indefinidos pronomes interrogativos cuidado a banca se usa porque eles têm um cheiro de estruturas que estarão lá na exceção mas não não com o cada um então quando você diz cada um dos alunos um dos alunos qualquer um dos alunos cada um dos alunos algum dos alunos qual dos alunos não percam de vista jamais, que aí você não tem exceção, e você vai ter que concordar com esse primeiro pronome. Cada um dos alunos, você vai ter que concordar com cada um. Qualquer um dos alunos, você vai ter que concordar com qualquer um. Algum dos alunos pode me ajudar? Isso, porque tem que concordar com, qual, com algum. Algum, nenhum, qual? Vejam que essa concordância é arroz com feijão, é regra geral, é verbo concordando com o núcleo mas dá uma sensação de ah, professor, mas não é? Não é. é. Aí que é importante você criar uma divisão, uma referência que essa estrutura não está dentro de nenhuma exceção e por isso o verbo vai concordar com cada um. Com cada um. Perfeito, Ricardo, é exatamente isso. Ó. Na prova, esta era uma alternativa errada. Tá bom? Então o correto ali é cada um dos funcionários apresentou Boas propostas. Tá bem? Um dos funcionários poderá me ajudar? Qual dos funcionários poderá me ajudar? Vejam que você não concorda com funcionários. Cuidado com essa estrutura. Ah, professor, mas por que cuidado? É porque eu acho que cai um pouco na prova. E depois desses quatro exemplos, eu falei: não vou pegar mais. Eu não vou pegar mais. Eu espero que vocês contabilizem isso multiplicando. Eu trouxe quatro, poderia trazer oito, poderia trazer 12. Daí você fala assim, professor, isso cai muito na banca sebraspe Eu diria até para você se proteger. Cai de forma exageradíssima. E vejam como aparece muito mais o correto do que o errado. Por quê? Porque o candidato na, na prova vai falar: ah, está errado. Deveria, né? E tá perfeito, concordando com cada uma, cada um. Olha que bacana. Essa visão e essa imagem marca coração e mente. Coração e mente. Então você vai para né? a prova, a não, prova não demora muito a chegar, você tem que levar essa estrutura fresquíssima na memória, sabendo que vai concordar com cada um. Olha que bacana! Legal? Então pronto, chegamos ao nosso segundo portal. Fechamos aqui o primeiro portal dos estudos da concordância. Da regra geral, as armadilhas da banca. Nós vamos agora entrar no segundo portal, que é dos sujeitos especiais. Vejam que eu tentei colocar o mínimo de informação para que coubesse o máximo possível. Algumas regrinhas menores ficaram fora. Algumas regrinhas, infelizmente, ficaram fora. Três ou quatro escapuliram, escapuliram porque não cabiam e eram de menor valor. Tá bem, Mas vejam esse conjunto. Como esse conjunto tá na tua cabeça. Sacaram que legal? Olhe para cada um deles e veja o quanto você tem de informações, de organização. Ah, professor, eu não sei nenhuma. Então, você já entendeu que isso tende a estar na tua prova. Tende a estar na tua prova. Vamos passar pela prática. E daí, de acordo com a questão, nós vamos acendendo as luzes e refletindo exatamente... Essas aparições, tá legal? Mas vejam o que eu trago para vocês. Eu fiquei olhando questão, olhando questão, o olho até né, se perdeu de tantas alternativas com concordância verbal. E eu digo para vocês: dos três pontos de referência, as estruturas verbais ganham de lavada. Então, saber voz passiva sintética, saber sujeito indeterminado, o verbo haver impessoal, o verbo fazer impessoal. Isso vem de enxurrada, é goleada. Então, eu tenho que perceber que eu estou vendo um conjunto enorme, mas em percentual, a última parte que nós vamos estudar tem volume. Cai em grande quantidade. Então, a banca prefere trabalhar as estruturas excepcionais, as estruturas que fogem da regra geral. Tá bom? Então, vamos olhar para esse quadro e dizer assim, professor: é, algumas coisas eu sei, outras não, beleza. Não vamos aqui ficar falando delas. Vamos vivenciar da prática e da prática nós vamos compondo as noções teóricas. Por exemplo, numa frase como essa você tem o botão do mais de um. Como que o mais de um está organizado na tua cabeça? Né? Tem gente que vai fazer, ó, não está organizado. Então mais de um, gente, mais de um. Você olha no papel tem o um que é singular, mas você se volta para a interpretação, mais de um são dois, três, quatro. Então, o que vê não é igual ao que pensamos. O que vemos não é igual ao que pensamos. O que vemos é singular. O que pensamos é plural. Professor, o que eu faço? Concorde com o que você vê. Mais de um aluno acertou a questão. Mais de uma pessoa passou por aqui. Mais de um carro me deu carona nos vários dias que eu trabalhei ali. Então, é mais de um verbo no singular. Mais de um jogador fez o gol naquela partida, é concordância singular. Exceção se faça quando houver reciprocidade. Então há uma nota de rodapé que diz: havendo reciprocidade, o verbo vai para o plural. Mais de uma pessoa se abraçaram, se beijaram, se cumprimentaram, né? mais de um juiz se revezaram no julgamento. Então percebo que nós temos reciprocidade, aí o verbo vai para o plural. Mas é a exceção, é a nota de rodapé. O trivial é usar o mais de um e o verbo ficar no singular. É essa a teoria, ó que bacana, ó. Essa, botão mais de um, como que está na tua cabeça? Ah, professor, concordância singular, só quando houver a reciprocidade que vai para o plural. Beleza, beleza. Por isso que a primeira tá correta, mas o orador falou sobre desafios, e a, a última, a segunda, tá erradíssima. Mais o médico poderá impedir o atleta de participar de determinada prova. Olha que bacana! Você fala, para o senhor, CAI. Sim, CAI, poderia trazer vários outros exemplos. Só que hoje a gente não pode né, ficar exemplificando em quantidade. Dois exemplos são já motivo para você ter uma preocupação em guardar a regra do mais de um. Que regra geral do mais de um levar o verbo para o singular. Porém, havendo reciprocidade. Aí sim o verbo vai para o plural. As duas não trazem reciprocidade. Legal? Número 7. Homens, mulheres, guris, ninguém o aceitava. A pressão, a ansiedade, a tensão muscular, tudo prejudicava a saúde do trabalhador. Coloquei para constar. Eu conheço vocês, eu sei que vocês dariam conta disso daí. Tá bem? Você enumera vários elementos. E depois você coloca uma palavra que resume todas as outras que vieram antes. Tá bem? Você vai colocando um monte de coisa, daí você usa uma, e essa uma resume todas as outras. Tudo, nada, né? E aí você percebe que a concordância, quando você usa esse tipo de sujeito resumitivo, olha que dificuldade para explicar isso aí, né, gente? O que é um sujeito resumitivo? É isso que vocês estão vendo aí. O ninguém, o tudo. São palavras que resumem todas as demais. Por isso o nome é sujeito resumitivo. E você vai concordar com essa palavra que produz o resumo. Por isso, vejam, vejam lá. Ó. Ninguém o aceitava. Opa, corretíssima. Tudo prejudicava. Corretíssima. Então cai na prova e geralmente quando cai, cai a forma correta. Legal, né? Isso eu diria que é de menos peso, menos dificuldade. Vamos ao seguinte: atravessaram o saguão alguns turistas e a escritora. Então, calma, porque nós temos uma ordem inversa. Começa com o verbo. E depois, as pessoas que atravessaram, os turistas e a escritora formam um sujeito composto. Um sujeito composto que foi usado após o verbo. Ah, então nós estamos a regrinha, atenção, do sujeito composto colocado após o verbo. O que, que acontece com o sujeito composto após o verbo? Se você quiser, primeiro o sujeito composto é aquele que tem dois núcleos ou mais. Composto é porque tem mais de um núcleo, tem dois ou mais. Está colocado após o verbo. Quer aplicar a regra geral? Liberado. Então, regra geral, o verbo vai para o plural. O problema é que há uma exceção. A exceção é a concordância atrativa, a concordância com o sujeito posposto ao verbo, né? O sujeito, pospo, o núcleo mais próximo. Concordância atrativa aí é você concordar com o núcleo mais próximo. Tá bem? Se você disser assim, ah, eu fui na livraria e não tinha nada. Mas depois de alguns dias, a mulher me ligou avisando que chegou o lápis e a caneta ou chegaram o lápis e a caneta. Tranquilo. Chegaram o lápis e a caneta concordando com os dois núcleos. Ah, chegou o lápis e a caneta concordando com o núcleo mais próximo. Nunca percam a formatação. né o ó, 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 VAR. Ó, Nunca percam a formatação. Ah, mas eu estou colocando o sujeito na ordem direta. Aí perdeu a formatação. Vejam que a regra que nós estamos falando aqui é a regra do sujeito composto após o verbo. Então precisa estar nesta formatação. Eu não posso pensar de outra maneira que não seja essa. O sujeito tem que ter mais de um núcleo, ele é colocado após o verbo, eu posso concordar com todos os núcleos ou apenas com o um núcleo mais próximo. tá bem? Por isso que, nessa questão, observem, ah, vamos concordar com todos os núcleos. Atravessaram. Atravessaram o saguão, alguns turistas e a escritora. Se eu fizer a regra geral, eu vou colocar o verbo no plural. Ah, professor, eu quero usar a exceção. Mas a exceção, gente, é concordar com o núcleo mais próximo, que está no plural. Ah, então aí tem um problema. Você vai poder concordar com o mais próximo, mas ele estando no plural, o verbo vai para o plural também. Por isso que você aí tem uma regra. Mas a regra não permitirá dupla concordância agora. Concordando com os dois núcleos, o verbo vai para o plural. Concordando com o núcleo mais próximo, o verbo também vai para o plural. Por isso que na prova, observem, atravessara é uma forma errada. É a alternativa errada na prova. O correto só pode ser atravessaram alguns turistas e a escritora. Olha que bacana, né? E aí você está. Apertando os botõezinhos. Lembrou da regra do sujeito composto após o verbo? Pode concordar com todos os núcleos ou com o núcleo mais próximo. Sendo o núcleo mais próximo no plural, acabou a poesia, acabou o sonho, acabou a utopia. Aí você não terá dupla concordância no português. Beleza? Vamos lá, vamos em frente. Caminhada é longa. Opa! Talvez aí, diante dos olhos de todos vocês, a estrutura mais popular a estrutura que você encontra em quase todas as provas, É né? a estrutura que se tornou popular, show de bola. E essa estrutura recebe o nome de ao botãozinho, pim, partitivos. Professor, o que são os partitivos? São palavras como maioria, minoria, parte, parcela, quantidade, metade. Essas seis eu banco, eu garanto a gramáticos renomados que garantem essas como partitivo. Maioria, minoria, parte, inclusive a palavra parte, é a que produz o partitivo, né? Maioria, minoria, parte, parcela, quantidade, metade. Observem que essas palavras, quando atuarem no núcleo do sujeito, no núcleo de sujeito, você vai poder então observar aí a possibilidade de ter uma exceção. Primeira situação, gente. Primeira situação. Ah, professor, lá no sujeito só tem o partitivo. Você vai concordar com ele. Professor, lá no sujeito eu tenho o partitivo e um adjunto vinculado a ele. Você escolhe com o que você quer concordar. Quer co concordar com o partitivo? Ok. Quer concordar com o adjunto? Também ok. Professor, eu tenho o partitivo e ele está no singular. Vou colocar o adjunto. E ele também estará no singular. Aí acaba a poesia, gente. Porque podendo concordar com um ou com o outro. Ok, mas os dois estão no singular. Aí acaba a viagem louca das exceções e você volta ao arroz com feijão. Um está no singular, o outro está no singular, não tem o que fazer. Então observe: se eu tiver só o partitivo, concordância com ele. É óbvio. Se eu tiver o partitivo e um adjunto. Um no singular, outro no plural, eu tenho dupla concordância. Agora, se eu tiver o partitivo e o adjunto e os dois estão no singular, ou os dois estão no plural, aí não há a possibilidade de dupla concordância. Então ou eu concordo com o partitivo ou com o adjunto, por isso olho vivo na configuração da prova, tá bem? Maioria das crianças, beleza. Posso concordar com maioria, posso concordar com crianças. Então gosta, tá correto? Mas gostam também estará. Na prova era uma alternativa correta. Na de baixo, a maior parte dos cartões. Posso concordar com parte, posso concordar com cartões. Então, encantou, concorda com parte, mas encantaram, concordaria com cartões, e também estaria correto. Ah, professor, estou entendendo. Por isso que ele é um sujeito fora do comum. Ele é um sujeito especial. Eu estou concordando com um termo que pode estar preposicionado. E aqui não se discute, porque aqui você está nos sujeitos especiais, excepcionais, fora da regra geral. Por isso, na prova, as duas estavam corretas e também estariam se o verbo ali estivesse no plural. É que a banca, né, ela te, quer te testar, quer sentir até, até onde você aguenta, né? Colocou ali, ó. A maioria das crianças gosta. Nossa, dá uma vontade de falar que tá errado, né? Mas não, tá concordando com a maioria. Tá bem? As duas na prova estavam corretas, mas também observem que o plural das duas também seriam formas plenamente corretas. Vamos em frente? Porcentagem. Ah, tá ali do lado do partitivo, coloca do lado, numeral fracionário. É o mesmo raciocínio. Quando eu ensino. Eu coloco os três num pacote só. Partitivo, porcentagem, numeral fracionário. Porque você pode concordar com o partitivo, com a porcentagem, com o numeral fracionário ou com o adjunto que a eles vem vinculado. Se eu entendo um, eu entendo os três. Então, quando eu uso maioria, é partitivo. Quando eu uso 20%, 30% é porcentagem. Quando eu uso um terço, dois terços, é o numeral fracionário. E o raciocínio é o mesmo. Desde que me atente a um detalhe. Qual que é o detalhe, gente? Quando você usa a palavra maioria, é palavra. Quando você vai para porcentagem, é número. Quando você vai para numeral fracionário, é número, é numeral fracionário. E aí não tem a, ah, não tem interpretação, é matemática daí. Né? Então, por exemplo, na porcentagem, qual número é singular? Qual número é plural? Na porcentagem a partir de 2% começa o plural. Então, 1,9%, 1,99% é singular. Você vai concordar com 1. O plural na porcentagem começa a partir dos 2%. Numeral fracionário: enquanto tiver 1 um terço, 1 um quarto, 1 um quinto, 1 um terço, 1 um quarto, 1 um quinto é singular. Enquanto o número 1 estiver em cima, for o numerador. Isso daí é singular. O plural do numeral fracionário começa a partir do 2. 2 terços, 2 quartos, três quartos e assim por diante. Então, ter essa noção numérica é muito importante. Ah, professor, tinha noção, mas não tinha exatidão. É isso que nós estamos fazendo hoje. O que está te faltando, marque. Pergunta para mim, depois aqui a gente continua a aula, eu escrevo para vocês, indico materiais. Você não pode dizer eu não sabia numa era de informações como a nossa. Ok? É que tem muita informação e muita porcaria no meio. Então, ah, professor, tinha vaga noção. Não, concurso público não tem nada de vaga noção. Você tem que ter precisão. Precisão no partitivo, precisão na porcentagem, precisão no numeral fracionário. Vamos lá. Daí a questão diz para você o seguinte. 80% da população brasileira mora. Certo ou errado, gente? Perfeitíssimo. Porque eu posso concordar com 80%, que é plural, ou posso concordar com população, que é singular. Então, estou usando a porcentagem e duas formas seriam corretas, inclusive aqui caiu na prova. Posso concordar com população? Posso. Posso concordar com 80%? Também posso. Show de bola. Vamos a seguinte. Ah, essa é legal, hein? Essa é legal e nas gramáticas recebe o apelido de falsos plurais. Por quê? Vamos localizar onde começa a história. Quando você se utiliza dos falsos plurais, você tem como referência Minas Gerais, Alagoas, Amazonas, tá bem, nomes de lugares que estão no plural, mas geram concordância no singular. Minas Gerais produz, Alagoas possui. São palavras que estão no plural, né? são nomes de lugares, estão no plural, mas o verbo fica no singular. Minas Gerais produz. Por isso apelido de falsos plurais. Tá bem? Mas há lugares que nós usamos com o artigo. Há lugares que já usamos com o artigo dentro da normalidade. As Filipinas. É, os Estados Unidos. Né? Nós já usamos com artigo dentro daquilo que é o trivial, sem produzir nenhum efeito de sentido. Por isso que Estados Unidos é um nome de lugar que sempre usamos com artigo. Você não, não você não diz no dia a dia para gosto de Rio de Janeiro. Rio de Janeiro a gente sempre usa com artigo. A mesma coisa com os Estados Unidos. Sempre usamos com artigo. Ah, o jornal, a manchete. É, são desvios que ocorrem em determinados usos, sempre por causa do espaço. Mas os dois Estados Unidos têm que ter artigo concordância no plural. Então vejam que Alagoas, dentro da faixa da normalidade, nós não usamos com artigo e aí cai no falso plural. Alagoas produz, Alagoas possui, ok? Mas por uma sensação de proximidade, de irmandade, de afetividade. De lugar em que nasci, lugar em que visitei, lugar que me apaixonei, né? você pode, de repente, naquele que não se usa, você pode ir lá e colocar o um artigo e produzir um efeito de sentido, de afetividade, de proximidade. As Alagoas produzem, as Alagoas possuem. Não usava, eu vou lá e uso, posso, e produz um efeito de sentido. Estados Unidos não entra nessa visão porque normalmente nós já usamos com artigo. Então, essa noção de usar ou não usar artigo é para aqueles que não usamos dentro da normalidade, como Alagoas e Minas Gerais. Então, só digo, as Minas Gerais produzem, o artigo está lá, a concordância passa a existir. Então, foco para ver se vem com artigo ou não, e como caiu Estados Unidos, show de bola, o artigo é obrigatório, e a concordância plural estando na posição de sujeito, a concordância plural também. Ok? Então vejam que o cuidado aí, né, com o plural, o falso plural, de nomes de lugares que estão sem artigo. Então, Alagoas, Minas Gerais, é aquilo que a gente olha no plural, mas produz a concordância singular. Ok? Vamos em frente. Seremos nós. Quem? Opa! Essa estrutura, né? quando a gente percebe, professor, isso cai muito nas provas, não. Isso aí começa a ser aquelas provas bem típicas, né? Que você vai, quanto mais no interior do Brasil você vai, mais você encontra essas provas de pequenas bancas. Em que a alternativa é diminuta, mas o veneno é forte. A banca já joga pesado pensando assim. Questãozinha pequena, mas o veneno é forte, veneno poderoso. Ou o cara sabe a regra ou não. Né? Então você percebe que bancas como Sebrasp, Getúlio Vargas, Fundação Carlos Chagas, essas grandes bancas organizadoras, elas estão um pouco distantes dessas regrinhas, regrinhas que vão caindo pelas folhas, né? você quase tem que usar a lupa para enxergar o detalhe do detalhe, elas vão se rareando. Mas quanto menor a banca, quanto mais o interior do Brasil, mais aparecem questões assim. Então, vejam como o seu movimento na preparação muda dependendo do contexto. Né? Quando nós temos esse tipo de estrutura, nós temos o quem como referência teórica. Quando nós temos esse tipo de frase, seremos nós quem, não é o que, não é o que, é o quem. Você pode concordar com o quem ou com a palavra antecedente. Então você pode concordar com quem ou com nós. Você pode concordar com quem ou com eu. Então nessa estrutura o quem é a referência e essa estrutura permite então concordância com quem ou com antecedente. Por isso somos nós quem conseguirá concordando com quem tá perfeito. Ah, mas eu quero concordar com nós também. Somos nós quem conseguiremos levar. Perfeitíssimo. Lá de baixo, fui eu quem lhe mostrou, concordando com quem. Mas também estaria correto: fui eu quem lhe mostrei. Então vejam que o quem permite essa dupla concordância. Seremos nós quem conseguirá ou conseguiremos. Fui eu quem lhe mostrou ou quem lhe mostrei. Concordando com o quem ou com a palavra antecedente. Legal, né? Ah, professor, caiu que estudamos hoje aqui e agora quem é com quem que isso permite no português, não com outro conectivo. Tá bom? Então atenção, que é o quem que permite essa estrutura. Vamos a, agora às estruturas verbais, é o nosso terceiro movimento, terceiro e último movimento. Vejam tudo isso que está nos verbos especiais, né? Nos verbos especiais, a acentuação, por exemplo, de ter, vir, e derivados, como conter, convir, entreter, intervir. Então, aprender acentuação aguda e circunflexa desses verbos ter, vir e derivados é obrigação total. Né? O verbo haver, você tem que saber de cabo a rabo o verbo haver. Sozinho, em locução verbal, se na locução verbal ele é verbo auxiliar, se ele é verbo principal. Então, né, nós temos ali nos, nos botões que devem estar organizados na sua memória serão acionados na prova a noção de locução verbal de conjunto verbal verbo auxiliar verbo principal qual que é o verbo principal é aí que você tem que perceber que dependendo do verbo principal muda a sua leitura gramatical né? o verbo fazer gente o verbo fazer ele não tem apenas um uso no português ele tem múltiplos usos um deles é problemático na hora em que você Trabalhe o verbo fazer com a noção de tempo. Faz 30 dias, ontem fez 3 anos, amanhã fará, né, 5 anos que estamos aqui. O verbo fazer nessas estruturas não concorda com o tempo. O verbo fazer não concorda com o tempo, né? É muito comum em reportagens, em entrevistas. É né? o cara tá dando aquela entrevista ou para entrevista de emprego, o cara erra o português a vida inteira, mas na hora da reportagem, né, aquela luz acesa, microfone na cara, ou no emprego, né, o cara o cara quer encarnar o Camões, o cara quer que o Rui Barbosa desça nele naquela hora, e daí ele começa a colocar tudo no plural. Se no dia a dia ele fala as pessoas, lá ele vai falar as pessoas, e aí que o cavalo, a pessoa cai do cavalo, que quando ele vai dizer, ah, quando você parou de estudar? E o cara responde: fazem cinco anos. O que, que o entrevistador imagina? Não deveria ter parado de estudar. Parou por quê? Por parou, né? Ah, fazem cinco anos. Parou de estudar por quê? É, então, ali o correto é: faz cinco anos que eu parei de estudar. E não pare de estudar. Não pare, né? Então vejam que o verbo fazer, por exemplo, o verbo ser, cheio de probleminhas, né? Mas no geral. Concordância plural, né? O verbo ser tem as suas, as suas montagens, que eu diria assim, próximas de um circo de horrores, mas aí embaixo, gente, no meio, a sua prova passa pelas estruturas que estão exatamente ali no meio. Oração sem sujeito, com o verbo haver, com o verbo fazer. Sujeito indeterminado, com o verbo precisar, com o verbo tratar, com o verbo necessitar, né? Necessita-se de mudanças precisa-se de novidades. E a Oconcur, aquela que cai em grande volume nas questões de concordância verbal, aquela que está em mais de uma alternativa na própria questão. Então, a voz passiva sintética é aquela que você fala assim, professor, é a primeira que eu vou estudar. Exatamente. Peguei as, os cinco últimos anos das provas da CESGAM Rio, voz passiva sintética, mas numa liderança absurda, gente. É uma aula que nós trabalhamos há duas semanas. Então, a voz passiva sintética não pode estar mais ou menos na sua memória. Alugam-se casas, observam-se falhas. Isso tem que estar funcionando de maneira reluzente. Reluzente. Tá bem? Vamos dar uma olhadinha, então, nessas criaturas em que o verbo nos orienta. O verbo nos informa o que fazer. Olhem lá. Na viagem, havia dias. Opa, estamos aí com o verbo haver. Sentido de existir, verbo haver que forma uma oração sem sujeito. E neste uso, o verbo haver obrigatoriamente tem que ficar no singular. Na viagem, havia dias de tempestades. Tá bem? Se trocarmos pelo verbo existir, o verbo existir cabe ali, só que o verbo existir sempre concorda, sempre traz sujeito. É uma mudança, então, bastante grande, né? Uma mudança. Sintática de, de, de volume. Quando eu uso o verbo haver, ali crio a oração sem sujeito. Se ali colocasse o verbo existir, eu teria uma oração com o sujeito. Por isso que o verbo haver fica havia no singular. No singular. Mas se ali eu colocasse o verbo existir, é existiam dias de tempestades. Cuidado, que esses dois têm grande presença nas provas. Né? Vamos em frente, olhem lá. Não deve haver pessoas que não apreciem as nossas brincadeiras. Verbo haver, oração sem sujeito, locução verbal. Bastante teoria nessa hora. Você tem que olhar para o deve haver, deve haver, enxergar no deve haver uma locução verbal. Uma locução verbal. Daí você tem o verbo da esquerda, vou colocar aqui para aparecer na esquerda para vocês, e o verbo da direita. A gente tem essa relação trabalhista no dia a dia, né? Esquerda, direita. Né? Então, esse verbo da esquerda é chamado de auxiliar. É um verbo empregado. Contratado, né? registrado, pá, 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 Mas não manda. É o um verbo empregado. Né? O deve ali na construção é o um verbo auxiliar. Tá lá, trabalha, acorda cedo, dorme tarde. Tá, né? tá fazendo todo o trabalho pesado tal. Mas não manda. O patrão fica lá de cima dizendo: ô, oh, beleza. Sacaram? Quem trabalha é o verbo auxiliar, mas não comanda. Quem comanda é o verbo denominado principal, o verbo patrão. É uma relação trabalhista? Sim. O auxiliar trabalha e o patrão comanda. Quem que é o verbo, o verbo patrão? Quem que é o, ah, o verbo haver, professor? Aí que entra a teoria e diz, ah, professor, é o verbo haver, com sentido de existir. Portanto, é o verbo haver formando oração sem sujeito. E ele é o principal na locução verbal. Veja como eu tenho, eu tenho que ter uma leitura gramatical que diga: locução verbal, verbo haver, verbo principal com o sentido de existir. Essa locução verbal, atenção, essa locução verbal deve haver, por ter como principal o verbo haver com o sentido de existir, essa locução eternamente ficará no singular. Deve haver no português, sempre foi usada no singular, sempre será usada no singular. Dá para tirar uma foto, guardar no bolso. Deve haver, nunca pode aparecer no plural, por causa do verbo principal, que é o verbo haver com sentido existir. Então, na prova, gente, essa alternativa era a alternativa correta. Essa alternativa era a alternativa correta. Acreditem, portanto, que essa alternativa nos demonstra uma coisa importante, gente, que é a leitura, perdão, que é a leitura né, da locução verbal e a nossa aprendizagem sobre as categorias de uso do verbo haver. Essa é a mais importante, o verbo haver com sentido de existir. Evandro, aula gravadíssima, tá bem? Tudo vai estar certo e gravado, se eu apertar os botõezinhos corretamente aqui no final, mas até hoje não fiz nenhuma cagada, nenhuma besteira, né, porque a tecnologia assusta. E né, eu tenho compromisso de terminar aqui e isso já fica gravado para vocês com tranquilidade. Tá bom? Vamos em frente. O maior problema daquele grupo são as superstições. Calma. Calma, porque o verbo desta oração é o verbo ser. Então, olhem que você está usando um verbo ser problemático. Eu diria que é o grande problema Dentro da concordância verbal. O verbo ser propicia uma concordância esdrúxula. É o auge do circo dos horrores da concordância verbal. Você vai ter um sujeito cujo núcleo, né, cujo núcleo e vai ter um predicativo cujo núcleo serão coisas. Coisa no núcleo do sujeito, coisa no predicativo do sujeito. Coisa no sujeito, coisa no predicativo do sujeito. Sacaram? O que, que o verbo ser faz? ele olha para um lado, olha para o outro e fala e concorda tanto com um quanto com outro. Quando o verbo ser liga duas coisas, você pode concordar com o sujeito ou com o predicativo, tá bem? Então você pode dizer para mim, poeticamente falando: "Professor, a vida é sonhos." Mas também pode dizer "a vida são sonhos." "A vida é ilusões." "A vida são ilusões. Vida, sujeito, ilusões, predicativo. Duas coisas tanto faz concordar com um quanto o outro. Tá bem? Vejam que loucura, então. O maior problema é o sujeito, superstições é o predicativo. Você pode concordar tanto com um quanto com o outro. Né? O maior problema daquele grupo é as superstições, corretíssimo. O maior problema daquele grupo são as superstições. É o verbo ser ligando coisas. Pode concordar com o sujeito, pode concordar com o predicativo. É, gente. Agora, se entrar pessoa, acaba essa fantasia. Se entrar pessoa, você tem que concordar com a pessoa. O maior problema sou eu, o maior problema és tu, o maior problema somos nós. Entrou pessoa, acabou a viagem né, dessa. Dupla possibilidade. Entrou pessoa, você tem que concordar com a pessoa. O maior problema são os professores. Né? Tá certo? 16. Estamos acabando. Calma que já estamos no fim. Já eram 11 horas. Ah, o verbo ser aí. Ó. Verbo ser, só que agora sendo usado para indicação de horas. O grande problema, gente, o grande problema... É que nascemos aqui no Brasil. E o Brasil é um país que muita gente já avisou. A NASA tem que vir. Por quê? Porque o brasileiro fala assim, é oito horas. Ah, que horas são? É oito horas. Passa aí um tempo, passa umas cinco horas, você pergunta de novo, e agora? Que horas são? O cara não tem a coragem de dizer que são uma hora, são uma e meia. à vontade de falar assim, mas, mas qual a lógica do uso? Se você diz, é oito horas são e meia, né? Naquela época que havia ainda secretária eletrônica no telefone fixo, né? Meu cunhado ligou, a gente não tava, ele deixou o recado. Ah, vocês já saíram para almoçar? São um e meia agora. A gente tá aí, né? Tava lá, eu falei, oh, eu vou usar na aula. Esse registro aí, ó, que são um e meia. Então vejam que o brasileiro é meio, né? Meio trocado das bolas, né? Então o correto é são oito horas, são 13 horas, são 20 horas e é meio-dia, é meia-noite, é uma e meia, né? É meio-dia e meia, aproveitando, tá legal? Então, números singulares é, números plurais são, não tem o que fazer. Então, nessa construção, beleza, tranquilo, né? Concordância plural obrigatória. Já eram 11 horas, beleza? Tranquilo, né? Já eram 11 horas. ao o verbo fazer aí, ó. Sozinho ou na locução verbal. É o verbo fazer se relacionando a tempo. verbo fazer se relacionando a tempo. Ele não concorda com o tempo. Então, no seu botãozinho, verbo fazer. Mas que tipo de uso do verbo fazer? Abra, já está se relacionando a tempo. Anos, meses, legal. O verbo fazer, marque aí, ó. o verbo fazer não concorda com o tempo. O verbo fazer. Não concorda com o tempo. Por isso que a primeira frase, gente, está perfeita. Faz anos que ele comparece ao debate. Mas a de baixo, na locução verbal, patrão é o verbo fazer. É ele que comanda, é o patrão, é o chefe. O deve é o empregado. Então ali o patrão fala, ficaremos no singular. Não concordaremos com o tempo. Estamos numa oração sem sujeito. E a forma correta é Deve fazer cinco meses sozinho ou em locução verbal, né? Prevalece um ponto teórico fundamental. É o verbo fazer que não concorda com o tempo. Seja na forma simples, seja como principal de uma locução verbal. Ok? Então estão percebendo que essa faixa é uma faixa importante? Verbo haver, verbo fazer, e é claro, não podem faltar, gente. Olha lá. Muitos cartões vêm decorados, aí é moleza, espero que seja moleza. É o problema da acentuação. Muitos cartões ao sujeito, o verbo vir tem que estar acentuado. Então aí você tem que estudar ter acentuação clara e evidente dos verbos ter, vir e derivados. Notem que o plural leva ao acento circunflexo, é um acento diferencial. Isso não pode faltar na sua preparação. Então eu diria, ó, verbo haver em pessoal. Verbo fazer em pessoal, acentuação dos verbos, nossa, é o coração da questão de concordância verbal. Né? O verbo soar, ah, o verbo soar nos remete a verbos como dar, bater, soar, badalar, tá bem? Como que esses verbos funcionam? Tendo um sujeito, o verbo com eles, o verbo com eles, com ele vai concordar. Tendo sujeito, os verbos dar, bater, só com ele vai concordar. Então, o relógio bateu duas horas. O sino badalou três vezes. Show de bola. Tendo relógio, tendo sino, show de bola. Não tendo sujeito, olha que coisa estranha. Esses verbos aí concordam com as horas. Não me perguntem o porquê. sacar que loucura! Chega um ponto na concordância que não tem mais lógica. Aprenda, usa. Use e fechou, não tem o que dizer. Né? Eu também tenho a pergunta por que. Né? E aí a gente entra em fatores históricos e não estrutura linguística. Na falta de sujeito, dar, bater, suar, badalar, concordo com as horas. Se eu pego o relógio, que é o sujeito, e reconstruo dizendo no relógio, ele deixa de ser o sujeito e passa a ser. O adjunto adverbial de lugar. Vejam que perigo na prova uma frase como essa. Olha lá. Soou oito horas no relógio. No relógio é o adjunto adverbial de lugar, gente. A regra diz, então, que não havendo sujeito, o verbo soar, bater, dar, badalar concorda com as horas. Essa turma é barra pesada, hein, gente? Por isso que o correto. É, soaram oito horas, bateram oito horas, né? deram oito horas, vambora que já deram oito horas. É assim a concordância correta dos verbos dar, bater, soar, badalar, desde que não haja sujeito. Quando eu tinha lá uns 18, 19 anos, gente, essa frase que caiu na minha prova. Ela marcou, porque eu errei isso aí na prova, no vestibular. E eu saí muito puto da vida a hora que eu descobri que estava errado, falei, mas por que está errado? Quem que bate? Não é o relógio. Então notando que hoje o professor João vê lá o candidato João e, e, e há uma distância que diz o no é a preposição em mais artigo o e relógio estando preposicionado não é sujeito. Sujeito o núcleo não vem preposicionado e hoje eu vejo no e o no transborda informação técnica. Informação estrutural, informação que me dá legibilidade para poder fazer o que não fizemos na vida, análise sintática. Olhar para relógio nessa frase e dizer: não foi, não é, nunca será. No relógio adjunta adverbial. E por isso que o verbo concordou com as horas. Tá legal? Observe agora aquelas que seriam as estruturas mais recorrentes. Na sua frente, a famosa voz passiva sintética. É a mais recorrente das alternativas na pesquisa que eu fiz. Então, ah, professor, estude muito bem verbo haver, verbo fazer, a acentuação dos verbos, voz passiva sintética na hierarquia é o número um. Estude para valer a voz passiva sintética. O correto, então, aí na voz passiva sintética é a concordância, né? Investigam-se as falhas. Na passiva analítica ficaria as falhas. São investigadas. Estranharam-se as mudanças, as mudanças foram estranhadas. Concordância com o sujeito paciente, falhas e mudanças. Concordância plural obrigatória. Tá bem? Em contrapartida, você tem na, na questão na alternativa seguinte a estrutura do sujeito indeterminado. Só que você já está vacinado, né? Você já está vacinado. Necessita-se de. Esse de é preposição. Portanto, novos programas não é, não pode ser sujeito. Não se tratam de. O de é uma baita preposição, está aí na tua cara dizendo: respostas não é sujeito. O verbo não pode concordar com respostas. O verbo não pode concordar com programas. Você está na estrutura do sujeito indeterminado em que normalmente aparece um VTI mais o pronome ser índice de indeterminação do sujeito. Olha que loucura, gente. Por isso que a leitura da preposição nos ajuda muito. Na prova necessita-se de novos programas. Correta a alternativa, mas a de baixo não se trata é o correto. Não se trata de respostas. Aí não tem nada de passiva. Aquilo que está te trazendo tentação não deveria trazer. Está Preposicionado. Olha que legal, né? Olhar para novos programas, preposição. Olhar para respostas, preposição. Não funcionam como sujeito. Ponto final. Tá bem? Então vejam que eu diria assim, professor, vamos fazer a escala do fim do mundo? Escala do fim do mundo. Primeiro lugar, voz passiva sintética. Segundo lugar, as estruturas estudadas lá na regra geral. Somando, elas vão ter um volume e formam uma ou duas alternativas na prova. Então, né, a regra geral: o verbo concordando com o núcleo em segundo lugar, terceiro lugar, terceiro lugar, sujeito indeterminado. E daí você já sabe que daí por diante, verbo haver, verbo fazer, é claro que vão cair. Mas está notando como há três elementos primordiais, sendo que dois deles nós estamos vendo agora: a passiva sintética e o sujeito indeterminado. Está com problema, tá com dificuldade, não tá dando conta? Procure a pessoa que pode te ajudar. É aí que você vai entrar em contato comigo, conversa comigo, te passo materiais, te passo a aula que já foi dada sobre isso. Você não pode chegar na prova que está chegando aí, já está na porta sem a passiva sintética. A prova, a banca já documentou isso na história dela. Tá legal? Nós vamos agora, para finalizar, mostrar para vocês o seguinte. Vocês vão ter uma sequência agora de algumas questões, 22 e 23, que nós não vamos resolver. Eu já previa isso, eu já previa isso. Nós vamos fazer só 22, mas fica algumas outras dando essa imagem de questão íntegra. Para você daí falar, agora é comigo, professor. E aquilo que vocês não souberem, não entenderem, procurem a pessoa que pode ajudar. E nós estamos aqui só para isso, só para isso. Diga aí para mim, 22, para nós terminarmos, pegue uma questão quente, difícil. Qual é a alternativa que substitui existem corretamente? Eu já vou dizer para vocês que a letra E de escola está errada, porque ali o verbo existir é o patrão é o patrão. Ah, desculpem, desculpem, você tem que achar aquela que é em desacordo. Qual alternativa está errada? Qual alternativa está errada? Quem me diz aí? Qual alternativa você diz que não é adequada, que não é adequada para a 22? Diga aí para mim. E aí, gente? Ninguém, ninguém vai arriscar? Será que eu tenho que começar a trazer chocolate, livro para sortear para incentivar a galera? 22. Qual é a alternativa errada? Qual é a alternativa errada? Todas aí estão em locução verbal. Todas. Observem o verbo da direita. Observem o verbo principal. Há dois: o verbo haver e o verbo existir. O verbo existir, diga para si, é um verbo normal. Onde o verbo existir estiver, sempre haverá concordância. Se eu tenho dois dias, o verbo precisa concordar. Por isso que a letra e, a letra e era a alternativa errada, em desacordo, tá bem? Só deve existir, tá errado. Então notem que o enunciado, eu me atrapalhei no começo, né? Eu tava procurando a correta. Você tem que procurar a errada. A que ficará em desacordo, desacordo, e a que ficará em desacordo é a letra e, em que o correto é devem existir. A letra A, podem existir, está perfeita. A letra B, hão de existir, está correta. Não deixem de olhar o verbo da direita, que é o verbo existir. O verbo existir sempre tem sujeito. E o ão ali é mero verbo auxiliar. Por isso que hão de existir, está perfeita a construção. Tá legal? Então, primeiro, foco no verbo existir. As três que ele participa, em que ele participa, nas três. Você vai ter a concordância plural. Né? Dois dias, só dois dias podem existir, hão de existir e devem existir. Joia. Por isso que a letra E é a alternativa errada. O verbo deveria estar no plural. Agora, foco no verbo haver. Foco no verbo haver. Você tem uma locução em que o principal é o verbo haver com o sentido existir. Ah, verbo haver com o sentido de existir. É uma locução que ficará no singular por isso que a letra C há de haver é uma locução que está no singular e aí é a overdose de verbo haver Ah, mas, mas tá cheio de verbo haver é a overdose o verbo auxiliar é o verbo haver e o principal que fica direito o patrão é o verbo haver mas é ali no patrão que você tem que olhar né? e na letra D de dado o patrão é o verbo haver locução no singular é aí que eu tenho que olhar para para as locuções do verbo haver, dizer, qual é o verbo principal? Na C e na D, o verbo principal é o verbo haver. Qual o sentido? O sentido é existir. Por isso o verbo haver produz uma oração sem sujeito. Obriga a que a locução fique no singular, tá bem? E aproveitando, já que vai para uma prova, né? Percebam como ler o enunciado direito, com calma, Traduzir na cabeça o que você está procurando é importante e é decisivo quando o enunciado é negativo. Quando a alternativa, a prova pede na, alternativa com falha, aqui não está, traduza isso na cabeça e diga: haverá quatro corretas, uma errada, quatro corretas e uma errada. Tá bem? Isso é muito bacana para vocês enxergarem. Na sequência, vocês vão ter a 23, de 4, de 5, de o materialzinho sempre tá aqui embaixo né quem ainda não não entrou nesse materialzinho tá citado aqui embaixo tô vendo ele aqui diante de mim aí você vai para as pastas dos professores e lá na minha pasta de novembro a postagem mais recente é essa você vai encontrar esse material para você fazer o teste de ferro não é testa de ferro é o teste de ferro né? você pega a questão 23 de quatro e apurar tudo que fizemos hoje, né? Como se fosse um aulão de concordância verbal. Vejam que nós apertamos vários botões, alguns mais comuns, alguns mais frequentes, alguns bastante exóticos. Né? Mas é essa cabeça que quem presta concurso tem. Cada um daqueles botões produz uma pequena teoria, produz um pequeno conteúdo estudado, aprendido, treinado e que será levado para a prova. Tá bom? Fechamos aqui o encontro de hoje. Amanhã convido vocês, quem puder, quinta-feira às 14 horas, nós temos uma sequência de aulas. Então é um curso que nós estamos construindo, trabalhamos regência, estamos trabalhando crase. Amanhã é a nossa última aula de crase. Então quem puder, procure nos visitar amanhã às 14 horas, o nosso português para concurso, tá bom? Então, agradeço muito a companhia de vocês. É sempre uma companhia gratificante. Estamos aqui para oferecer para vocês não só a ideia de ajudar, de cooperar, mas também a ideia né, de, de crescer juntos. Nós estamos aqui fazendo uma parceria. O professor está trabalhando, vocês estão estudando, e isso só agrega coisas positivas. Tudo o que vocês precisarem, coloquem aqui embaixo. Seguimos depois conversando e discutindo a aula que hoje foi profunda, densa, com muitas informações. Então, havendo dúvidas, conversem comigo, tá bom? Um grande abraço e em breve nos encontramos novamente. Até lá.